passe pour Rob Consulto, lá, já vai ser minuto 80, deixa os lados assim pra você. Essa par, gol de Diatio do 9-0! Lapidou Diatio lá, o gol espectacular na par fundida da pieza essa par! É Zuri na John, Faton Malhokun! Daria Rassi, Dani Rama, finte, Rama lo motei, gol de Diatio 9-0! Shënon Veronikeli, minuta 79! Emir Rama